Vamos falar sobre os impulsionadores, comportamentos, ações, atitudes. É isso daí que impulsiona a autoestima de uma pessoa. E nesse tópico eu vou dar para você dicas práticas para você aplicar na sua vida e na vida de quem você mais ama e quer bem. 20 comportamentos, tá? 20 comportamentos. E já anota aí o primeiro deles: enxergar e valorizar as qualidades. Não tem, não tem como você ter a sua autoestima elevada se você não enxergar suas qualidades. Se você só enxergar os seus defeitos. Gente, eu tenho um defeito, nosso convidado Alco, vai entrar daqui a pouco, tem defeito a Harumi maravilhosa que deixou aqui o comentário, olha só custa menos que um chocolate por dia e você aprende muito, maravilhosa mas voltando aqui família não tem como você elevar a sua autoestima se você não enxergar suas qualidades, não tem, é incompatível com isso, então você precisa parar e perceber, pera, o que, que eu tenho de bom se você tivesse numa entrevista comigo, o que é que você tem de bom? Quais são suas virtudes, quais são suas forças? E ao descobrir isso, você precisa valorizar. Mas eu me imaginar que eu descobri minhas forças, e mas aí eu fico me comparando com a que eu mano, e Também não dá certo. Eu tenho que sim enxergar e valorizar as qualidades. E aí, elogiar a família tanto o comportamento 2, anota aí. Elogiar a si próprio. Sim, se auto elogiar, por que não? Elogiar a si próprio e elogiar as pessoas ao seu redor. Vou contar para você dois segredinhos. Todos os dias, todos os dias, aparece dois lembretes, vários na verdade, mas eu vou contar esses dois. Dois lembretes no do meu celular. Um é ouvir mais o Gabi e a Mari, meus filhos. E o outro é elogiar mais o Gabi e a Mari, porque às vezes eu entro no automático negativo, a rotina vai engolindo e eu deixo de parar e ouvir meus filhos e elogiá-los. Então, eu não vou dormir sem dar um check nesse lembrete e jogar ele para o dia seguinte, porque para virar um hábito, a gente precisa... Coloca aqui nos comentários. É isso aí. Repetir. É isso. Então, coloque... Tam... Lembra, no começo não vai ser natural, vai ser forçado. Nossa, que estranho elogiar as pessoas... Põe no seu plano de tração, precisa elogiar. Esse é um comportamento. Se auto-elogiar e elogiar as pessoas ao seu redor. Terceiro comportamento.